Tô engasgadaço. Ai, meu Deus. Vou pausar aqui só pra, né? Bia, obrigado pelo sub, Horse, obrigado pelos 8, muito obrigado. Depois de uma perseguição alucinante, onde a Dina chegou e falou... Mano, eu tô falando, tô engasgado hoje, velho. Falou que ela é meu pai, quer dizer... Ela é meu pai não, mano, caralho, eu confundi com Star Wars, mano, que ela tá grávida. Eu não sei, nossa, na minha cabeça veio o Luke, eu sou seu pai, não sei porquê, velho. E daí eu tinha que explorar o teatro aqui pra ver se ia dar merda, né? Então vambora. Eu não sei, me veio Star Wars na cabeça por algum motivo, mano. Eu ia fazer uma piada com o Luke, eu sou seu pai, tá ligado? Só que, enfim, né? Não sei também o que aconteceu. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui de bom, mano. Eu tenho 15, eu preciso de 40, tá? Bom, eu tô full de tudo, pra variar, né? Mais um dia normal na minha carreira de gameplays, né? Vamos craftar um silenciador. Aqui tem tesoura, mas eu preciso de uma arma. Se eu quiser usar essa tesoura, porque não tem mais onde eu usar. Então vamos torcer pra eu achar uma arma, né, mano? Cassandra! Quanta gente será que morre nessa peça? Olha, eu não sou especialista, mas eu acho que todos. Teatro Auge apresenta uma tragédia americana, Cassandra. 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 Eu queria uma arma, mano. Tipo, não arma, tipo uma arma branca, tá ligado? Uma faca, alguma coisa pra eu poder tunar ela. Tá escrito ali? Ah, precisa de chave, tá. Pra eu poder tunar ela e pegar aquela tesourinha que tá atrás, né, mano? Grávida. Grávida, porra. Como você esconde uma coisa dessas? Ué? Só não falar, né, mano? Sei lá, né, velho? Vamos ver a cartinha aqui. 4 de setembro. Eu, Pérez, Green e Adams conseguimos chegar no posto de escuta faz 2 dias. E por enquanto, beleza. A Wolf não apareceu aqui. A Wolf tomou a cidade toda. Foi pura sorte a gente ter escapado do QG. Torres, Ward e os outros devem ter morrido. A gente vai acampar aqui. Só contente de ter sobrevivido. 6 de setembro. Não consigo dormir. Febre alta, sem remédio. A gente procurou em toda parte. Só tem as roupas do corpo aqui. Nossos uniformes. Ninguém responde. Ninguém responde o quê? Ninguém responde ao rádio também. Quantos de nós conseguiram fugir? 7 de setembro. Ainda com febre, eu não fiquei com nenhum corte feio. Então não deve ser uma infecção. Os outros vão esperar até anoitecer e correr pro hospital pra arranjar remédios pra mim e suprimentos pra podermos partir pra não sabermos aonde ainda. Onde, né? Não aonde. Esse pessoal é gente boa. 10 de setembro. Eles não deviam estar demorando tanto. Beleza. Esse bilhete é velho. Demorar. Melhor ter cuidado. Demoraram. Nossa, eu tinha um desse quando eu era criança. Era muito parecido com isso, velho. Era minha lancheirinha, mano. Só que era menor, né? Não era desse tamanho. Era muito assim, bem parecido com isso. Era minha lancheirinha. Eu levava lanchinho ali pra escola quando eu tinha 4 anos, mano. Não sei porque eu lembrei disso. Juro, mano. Eu juro. Não era desse tamanho. Esse tamanho aí, pelo amor de Deus, né? Era maior que eu isso daí. Puta, tem fita aqui também. Pô, faz tempo, hein? Caralho. Mas era parecido mesmo. Me deu uma nostalgia, velho. Nossa, era muito assim, cara. Era muito parecido. Alguém com certeza já viu uma dessa, mãe. A coisa ali que eu passei, deixa eu ver o que que é. Garrafa. Sabe uma coisa que eu vi? Hoje eu fui assistir o Lyric. Ele foi começar o jogo hoje, né? E eu amo ele, eu fui assistir ele jogar. Eu queria que ele chegasse até a parte do Joel lá. Mas não deu tempo, ele não chegou. Vou ver depois no VOD. E ele quase não botou no modo mais difícil, no sobrevivência lá, sei lá. E o Co-Carnage, ele botou no modo mais difícil... Só que ele tava reclamando ontem também que não tem bala, tá ligado? E, tipo, ele quer usar as armas, mas não pode porque não tem bala. Eu acho que ele se arrependeu um pouco de botar no mais difícil. Tipo, não é tão difícil assim, só que você tem tanto menos itens que fica meio que sem graça, tá ligado? Esse é o meu problema. É assim? É, mano, mas o jogo tem arma, né, velho? É legal você usar as armas. Tipo, no difícil pra mim tá, ó, no grau, mano. No grau, velho. Porque eu tenho bastante arma, né, mano? Beyond, nome verdadeiro, Imani Graves, inteligência 80, força 40, afiliação nenhuma. Após uma experiência de quase morte que a deixou em coma por 2 semanas, a experiente detetive Imani Graves descobriu que era capaz de passar ao mundo espiritual e se comunicar com os mortos. Agora ela é conhecida como Beyond e se divide entre investigar assassinatos e agir como medium espiritual, ajudando famílias enlutadas em busca de um desfecho. Contudo, fica claro que as incursões da detetive pelo mundo espiritual estão apressando o ciclo natural da morte. Imani aparenta ter muito mais do que seus 35 anos. Quanto tempo será que ela ainda tem? Heroína. Deixa eu ver aí, Imani. Entendi, mano.
Então, mas voltando ao assunto da dificuldade, eu acho que eu ia estar de boa no sobrevivente, mano. Mas o jogo me traumatizou falando que não... Não é recomendado a primeira vez. Porque eu já nem gasto bala, mano. E as que eu gasto, eu erro ainda. Eu já jogo super inteligente, né, mano? É louco, o cara é muito alto nível. Não, não era pra abrir a porta. Agora já abriu, agora vai, né? Eu tô com tanto item que eu não tenho nem onde gastar mais, velho. Eu tô em choque. Mais uma carta. Vamos ver. 13 de setembro. Acho que eles não vão voltar. Risca. Não vão voltar. Ou sofreram uma emboscada ou me largaram aqui. Não é minha culpa que eu fiquei doente. Pelo menos a febre passou. Mas tô com uma fome da porra. Acho que dá pra eu vasculhar os prédios aqui perto em busca de comida. Aí eu posso tentar encontrar alguém via rádio. 15 de setembro. Essa chuva que não para, pelo menos não vai me deixar morrer de sede. Azar o meu que ela também faz a eletricidade cair toda hora. Assim fica difícil usar o rádio. Não... Não que tenha alguém respondendo. A Wolf não pode ter acabado com todos os postos da Fedra. Não tem como. Eu tenho que continuar tentando. 16 de setembro. Eu sonhei que ficavam rindo enquanto eu morria de tanto sangrar por causa de um tiro. Acordei faz uma hora tremendo. Preciso de um cigarro. Era de se esperar que uma porra de um cinema tivesse pelo menos um ou dois maços em algum canto. Mas parece que não esse aqui. 19 de setembro. A luz caiu de novo. Vou pro terraço ver se eu consigo fazer voltar. Será que a gente vai encontrar o corpo dele lá no terraço? Mano, tem um rádio ali. Preciso ligar a energia. Ah tá, foi o que o cara foi fazer, né? Ele falou que ninguém responde no rádio. O que, que adianta ligar a energia, né? Tá bom, né, mano? Tá. Lobo, virar pelos beats, mano. Mano, eu queria ter um Play 4 pra jogar esse jogo. Só que esse jogo aqui... É louco, né? Ó, botou capuzinho. Eu acho que o corpo do tiozão vai estar aqui, mano. Ele não tá lá embaixo? Então, se o corpo dele, se ele realmente morreu aqui, talvez tenha um zumbi aqui, né? Aí, ó. Hip. Mas como que ele morreu? Tomou choque, será? Não entendi como é que o tiozão tá morto aqui. Puta, será que ele tomou choque mesmo? Tá cheio de cinza em volta? Meu amigo. Cacete. Você gritou? Não. Antes foi tudo que eu. Mano, o cara morreu de choque, velho. Nem fudendo. Pra pular aqui, não. Bom, agora temos energia no teatro. Vambora, né, mano? Então, mano, obrigado pelos dois, muito obrigado. Inara, Inara, Inaraí. Alanzinho, gosto muito de você, fiz certo? Não sei mexer nisso aqui. Certíssimo, Giovana, certíssimo. Opa, dá pra descer aqui? Obrigado pelos dois meses, tá? Deixa eu ver esse rádio aqui, se vai dar bom. Meu onduloscópio. A chave ali, mano. Que isso? Onde tava a chave? Tava embaixo do rádio? Eu não prestei atenção. Quem que guarda uma chave embaixo do rádio? Camufladaça. Bom, a chave é daquela porta que eu não lembro nem onde é que ela é, mano. Ah, lá embaixo, né? E aqui, o que que tem? Eu vim aqui? Eu não lembro. Ah, eu vim aqui sim. Eu peguei até um item ali, né? Tá bom, vambora. Abre lá embaixo. Let's go, let's go. Bota uma MPB aí. A MPB não combina com o nosso momento aqui, não, mano. Calma, eu entrei ali. Entrei, né? Era o banheiro. Que era onde tinha a tesoura, né? Mano, eu quero umas armas, jogo. Me dá uma arma, cara. Pelo amor de Deus, velho. Cheguei agora, perdi alguma coisa. Perdeu nada, Pedro. Até agora só demos uma explorada aqui no hotel, mano. Uma bela explorada, eu diria. Encontramos um defunto. Ah, que saudade de um cineminha, né? Aglomeração, pipoquinha. Meu Deus, mano. Nossa. Oh, Joel. Você ia adorar ver um filme aqui.
Ellie, para com isso. Pra que falar isso? Saco, mano. Atrás da cortina número 1. Vê se tem mais algum item pra pegar aqui só. Não, né? Vai dar merda, né? Pô, tem uma carta aqui. Sick habit. Estranha mania. Com que casebre show. De tijolos. O que esses caras têm com tijolo, porra? Teatro Auge. 14 de 9 de 2013. $25 na porta. O faturamento será revertido para o Centro Infantil de Seattle. Tudo tem tijolo nesse jogo, mano. Dá susto, né? Assustador. Não pode ser. Puta, de novo, mano. Homenagem pra mim? Não. Ah, velho. Tá, deixa eu abrir outro Cifra Clube aqui. Vamos ver qual que vai ser a do dia, velho. Dá aquela afinada. Qual vai ser a música nova do dia, mano? Qual vai ser a música que a gente vai mandar, mano? Charlie Brown? Qual música, mano? Eu tenho que saber uma música que eu lembro, porque... Qual que é Céu Azul? Eu não lembro, mano. Puta, será que dá? Ah, eu sou obrigado a trocar a música dela, na verdade. Vamos lá. Nem dá pra mandar um Charlie Brown, mano. Que triste. Ah, não. Voltou pro passado, mano. 3 anos antes. Ou seja, 1 ano depois do que aconteceu no jogo 1. Já tá tirando o som. Ah, sou péssima. Não. É só calejar os dedos. Não tem mistério. Sei. Beleza, vambora. Agora? Já. Cacete. Ah, mano, velho, por quê? Eu vou tentar adivinhar. Você tá afim de estragar a surpresa? Não sei. É um dinossauro? Não adianta, eu não vou contar. Ah, tá legal. É um elefante? É... um conversível? Você não vai adivinhar. É... um cachorrinho? É um monte de gatinhos? Uma ninhada, né? O que é ninhada? Um monte de gatinhos. E por que não se diz só... Ainda mais e fala menos. Tanto faz, hein, mano? Um monte de gatinho, uma ninhada, nada mesmo. Opa. Cuidado onde pisa. Beleza. Opa. Ah! Caralho, Joel! Na moral, mano. Qual o seu problema? Sua cara tá impagável agora. E se eu me afogasse? Você não vai se afogar. Ah, ela aprendeu a nadar, né? Agora que eu me toquei, mano. Vai rir aí, tiozão. Pra ver o que te acontece. É por aqui. Ela aprendeu a nadar, né? Porque ela não sabia nadar. Você tá nadando bem melhor. Lembra disso. Não é só ficar batendo. Você tem que... Empurrar a água com os braços. Blá, blá, blá.
Bom saber que você presta atenção. Ellie, vem cá. Olha isso. Tá vendo aquele veado ali? Tá vendo? Ali do outro lado. É. Tô vendo. É. Parece... E aí, o que achou? Refrescante. Não é legal quando te empurram aí dentro, né? Olha, na real a gente vai ter que nadar por aqui mesmo. Me vinguei, você tá bravo e chateado. É, tô bem bravo e chateado. Agora vem. Caramba, tinha uma bombeta ali ainda, mano. Vocês viram? Vamos precisar mergulhar aqui. Respira fundo. Tá, deixa comigo. A gente não pode respirar, hein, mano. Pelo amor de Deus, velho. Que coisa secret aqui embaixo, será? Não, né? É... meu professor de história da sexta série querendo se desculpar por ser um babaca? Como é que é? Eu discutia com uma amiga sempre que ela chamava os vagalumes de terroristas. A gente vivia na diretoria. Pô, não dá pra agachar. Precisa parar de deixar os outros te tirarem do sério. Com babaca é difícil. Mesmo assim. E aí, vou ter que nadar de novo? Mais um mergulho. Onde você tá me levando? Tem que esperar ele primeiro. Aí. Você viu, mano? Você viu? Mandou na lata, velho. Um par de tênis novos. Quantos tênis você já tem? Muito poucos. Jack, abriu pelo Sam, mano. Amanda, abriu pelos dois. E agora tá preferindo a história do um ou dos dois? Aqui. Putz, é bem diferente, né, mano? Eu não terminei esse ainda pra saber o que vai acontecer, né? Foda-se. Eu cansei de adivinhar. Que bom. Essa daqui, sem dúvida, é extremamente mais pesada, né? Baita coleção de gibis? Não, pera. Uma coleção de DVDs? É. Mas qual das duas? Só é. É. E disco laser. Eu já ouvi falar nisso aí. E aí, irmão? Você vai andar ou eu que tenho que ir na frente? Desculpa, então. Sei que eu tinha que te esperar, mano. Fiquei esperando ele andar. Cara, que bonito isso, meu Deus. Caraca, caralho, é um dinossauro, agora que eu vi, mano. Chegamos. Caramba, é um dinossauro. É isso aí. Joel. Surpresa. Puta merda. É um dinossauro, porra. Tiranossauros Rex. Rei dos tiranossauros. Que menininho. Da hora, mano. Deixa eu ler meu diário. Nossa, calma, o diário dela aqui é diferente? Ah, o diário dela aqui é diferente, eu vou ler ele inteiro. Não dá pra ler ele inteiro. Tommy e o Joe. Rotação de culturas é um saco, não sei porque as pessoas pedem pra fazer esse trabalho. Lembrei de perguntar pra Maria se eu já posso me inscrever no treinamento de patrulha. Dini e eu achamos um velho acampamento bem legal. Ela disse que no passado as crianças iam lá se divertir durante o verão. Encontramos um monte de material de arte. Enquanto chovia lá fora, ela fez coroas de papel colorido pra nós. O dia foi bacana. É meu aniversário semana que vem e o Joel disse que vai me levar pra acampar. Ele anda todo pimpão, se gabando de ter achado uma coisa que eu vou amar. Vê se pode, o tiozão tá que tá. Cat se sentou no meu lado na hora do filme. Nossos braços ficaram roçando. Será que ela tá fazendo de propósito? Sei lá, vai ver não. Acho, ela escreveu com X, que não. Dina me fez uma coroa de aniversário. Ela voltou lá naquele acampamento pra buscar o papel. Foi bem legal. Ele escreveu probably. Probably not. Será que dá pra escalar ele, mano? Hello, pai. O que você tá fazendo?
Ellie, cuidado aí. Eu tô subindo num dinossauro. É, eu tô vendo. Vê se não morre caindo dele. Olha pra mim! Subi num dinossauro, caralho! Opa, peraí, que é isso? Não pula! Desce aos poucos. Ah, você me respeita, meu príncipe! Calma, se eu pular, será que eu morro? Gente, você viu só? É, eu vi. Vocês viram ela segurando a respiração? Ela assim, incrível. Embaixo d'água? Incrível foi você não quebrar nada. Não consigo afogar mais, mano. Afogar não, afundar. Consigo sim. Olha a cara dela segurando a respiração. Você pode... Olha lá. Ah, não dá pra ver, porra. Olha pra tela. Olha lá. Ai, meu Deus, vamos... Eu quase morri, mano. Eu acho que eu morri, na verdade. Mas, enfim, o jogo não permitiu que eu morresse. Falar a verdade. Museu de História e Ciência de Wyoming. Como você achou isso aqui? A Maria, ela me contou. Achei que era bem a sua praia. Acertou. E... Tô dando uma explorada aqui, mas acho que não tem mais nada, não. Vambora. Mano, que da hora, velho. Só o Alan pra tentar morrer numa lembrança, mas eu não tentei morrer, mano. Morri sem querer. É, eu posso entrar? Que isso? É um livro? Um livro de dinossauros. Ah, ok. Tá legal. Gigantes do passado. O folheto que tava na casa dele... Tava? Eu não lembro, mano. Caralho, é verdade. Lembrei. É verdade. Tinha um gigantes do passado lá, né? Ah, cara. Quer experimentar? Não quero, não. Sei que sabe. Nossa, Indiana Jones... Uma patinha de dinossauro. Uau, olha suas garras. Isso é um velociraptor. Na verdade, é um Deinonico. Deinonico. Onde que falou desse Deinonico mesmo? Vai por mim que são velociraptors. Foi no Gigante dos Passados mesmo, né, que a gente viu. Pelo menos era assim que chamavam. No filme que eu vi. É... Foi no começo? É, mas foi nesse folheto. Dá pra eu ver o folheto, será? Não, só dá pra eu ver o diário. Pô, eu queria ver o folheto, mano. Vou segurar, será que dá? Não dá. Calma aí, Joel. Calma, mas pra que lado eu vou? Eu sigo ele ou ele que me segue? Acho que é ele que me segue, né? Então eu vou vir aqui, velho. Ah, alô, desculpa, os dinossauros estão todos ocupados. O que tá fazendo? Ah, um momento, um dos dinossauros chegou. Beleza. Joel, é pra você. Engraçadinha. Beleza, mano. Sou mesmo. Entendeu? Entendi. Porque essa... você é velho. Beleza. Ah, entendi. Tá. Não, tranquilo. Tranquilo, Ellie. Acho desnecessário esse tipo de piada, mano. Né? Muito desnecessário. Pra você? Ai! E pra mim, cara? Tenho 18 anos, mano. Ô, oh, Joel, só na frente, mano. Quem são esses daqui? Compsognatos. Compsonato. Que nomão pra esses bichinhos. É, eles atacavam em bando. Pô, isso daí tinha no filme também, né? Principalmente no Mundo Perdido lá, eles matam a menininha no começo. Você viu no filme também? Pior que foi. Mas foi em outro. É que teve uma sequência. É, o Mundo Perdido, caralho. Foi bom, eu gostei pra caralho. Respeita, Joel. Eu gostei, mano. Sai fora, não gostou. Mó da hora o Mundo Perdido, mano. Spoiler, gente. É o começo do filme.
Cabecinha. Joe, olha. Tem um chapéu no dinossauro. É um chapéu-sauro. Pior que o 2 é ruim. Mano, eu gostei pra caralho do 2. O 1 e o 2 são muito bons. O 3 não devia existir. Aquele, o 3 é o que tem o celular lá chato, né? Fica... Triceratops. O 3 não devia existir, mano. Você vai inventar moda? Qual é? Não inventa moda. Ela vai botar o chapéu em todos os dinossauros. E o novo lá com o mano lá que faz o Star-Lord lá, que eu esqueci o nome dele, que eu gosto dele, mas eu não lembro o nome dele, mano. Eu até que gostei, cara. E aquele novo lá, Jurassic World lá. Chris Pratt, aí, é. Joel. Ellie. E nem pense em tirar. Meu aniversário, minhas regras. Troféu conquistado, ficou bonitão. Eita, o cérebro desse é do tamanho de uma noz. Ah, olha só. Vocês dois têm uma coisa em comum. Boa. Tegossauro. Tava rabada, né? Chuplai! Quem que é esse daqui? Brontossauro, mano? Brachiosauro, mano. O brachiosauro comia 270 quilos de planta por dia. Imagina o tamanho da bosta. Teve uma cena em que, na verdade, um cara até falou que montão de bosta. Que filme é esse e quando a gente vai ver? Olha só, quando a gente voltar pra Jackson, sessão de cinema. Ah, mano, será que teve sessão de cinema? Porque isso foi 3 anos atrás, né? Ou seja, eles tiveram 3 anos pra fazer uma sessão de cinema, caralho. Inferno, velho. O que é isso aqui? Fechar, numa... Velociraptor. Joel, é desse que você tava falando antes. Nossa, ele era pequenininho. O Velociraptor. É minúsculo. Não dá pra confiar em filme, então. É verdade, mano. Iguanodon, Alossauros, Tiranossauro, Aquiquelatotof... Olha como o crânio desse é grosso. Ah, é o que dava cabeçada. Tem no 2 também, lembra, mano. Lembra um pouco o Tommy. Eu vou contar isso pra ele. Aquicefalossauros. Se pega na luz certa, bom, é o Tommy. Parasaurolophus, esse daqui. Parasaurolophus. Oviraptor. Nossa, esse aí parece um pássaro. Bom, na verdade, os paleontólogos dizem que os pássaros descendem dos dinossauros. Ui, desculpa aí, senhor professor. Eu até que sei umas coisinhas. Viu num filme? Só curte aí. Eu vi no Zap, tá? Essa notícia. Me respeita, mano. Apesar que também dava rabada. Ainda tá tretando com outro. Outro chapéuzinho, mano. No grupo da família, mano. Foi meu tio que mandou falando. Aqui, ó. Mano, antigamente um chocolate que vinha com uns cartazes. Não é cartazinho, sei lá, umas cartinhas de dinossauro. Era tipo assim, era muito da hora, mano. Adorava, mano. Nossa, eu era muito fã daquilo. Eu colecionava todos, velho. Na verdade, eu tinha muita revista de dinossauro, mano. Eu tinha uma revista que era 2 tokens, 2 bagulhos que você... Nossa, mano. Nem lembro, mano. Eu adorava você dinossauro. Você ia muito a museu? Ia. É, a Sarah adorava. Sério, aquela garota me arrastou pra tudo que é museu no Texas. Ah, agora ele já tá falando mais tranquilo da Sarah, né? Ah, não sou velho, gente. Minha mãe que me contou, mano. Caralho. Extinção. Então o quê? Cara, Joe, e aí? Você vai ficar aí fazendo o quê, mano? Tem alguma coisa pra eu fazer aqui ou só olhar? Não, né? Vambora? Vambora.
posando pra foto. Pô, que da hora, hein, mano. A Walk for the Stars. Você sabia que tinha isso aqui? Ah, você não gostou. A gente pode ir embora. Cala a boca. Caralho, que da hora, mano. Nossa. Ei, Joe, você sabe o nome de todos os planetas? Recanto lenhoso. Minha velha, traga meu jantar. Suco de uva, nozes e passas. Você bateu a cabeça, foi? Minha, Mercúrio. Velha, Vênus. Meu, Marte. Ah, tá. Ah, eu já decorei coisa assim. Legal. E eu vou ficar girando até quando, mano? Cansei, velho. Posso parar ou vou ficar girando mais? Vou ficar girando mais, mano. Pepe Moreno, breve pelo sub, velho. Tá, gente, cansei de girar, foda-se. Aí, Joel, adivinha qual foi o primeiro animal a ir pro espaço? Não preciso adivinhar, foi um macaco. Não, foram moscas. Ah, em 1947. Pra testar a exposição à radiação em grandes altitudes. Elas sobreviveram. É, garota, você é bem sabida. Valeu. Elas viraram super moscas? Quê? Não. Caralho, as moscas já foram pro espaço, mano? Nossa. Conta outra curiosidade legal. Dizem os astronautas que a Lua cheira a pólvora. Bem legal mesmo. Peraí, como é que eles... Ah, devem ter levado amostras da Lua pro foguete. E sentido o cheiro depois. Porra é essa, mano? Os caras cheiraram uma carreira de lua. Que porra é essa, Ellie? Pelo amor de Deus, mano. Os caras não fazem esse bagulho, não. Tá. E agora? Eu que sei. Tá louca, mano. Faz uma pergunta. Deixa eu ver. Quem foi o primeiro aí pro espaço? Ah, fácil. Yuri Gagarin? Gagarin? Isso é... Gagarin? Eu não sei como se pronuncia, só conheço o nome por escrito. Enfim, ele foi pro espaço em 12 de abril de 1961. Uau, tô impressionado. Quantos livros você leu sobre esse assunto? Ah, diz aí, Joel, não é incrível? Eu tô com frio. Me explica aí por que você gosta tanto disso. Sei lá. Na sua época... A vida era fácil. Isso é bem relativo, mas é verdade. Sabe, ninguém precisava ir pro espaço, mas iam mesmo assim. Isso é doideira. Doideira. Beleza, garota. Agora eu entendi. Cara, tem uma cápsula espacial ali, mano. O que é aquilo, velho? Você sabe quantas vezes nós já fomos à Lua? Ah, duas? 6 vezes. E? Tem certeza? Tenho. Comigo vão ser 7. Nossa, ela deu spoiler, mano. O jogo acaba com ela indo pra lua, velho. Ó, tem um carro ali, mano. Uma sonda. Sei lá onde é aquilo. Novo registro. Deixa eu ler. Um dia... Ah, mano. Essa caranga aqui é muito louca, velho. Oh! Ai, porra. Cadê o volante? Não tem volante nas sondas. Pilotam com alavancas. Uma sonda mesmo. Espera aí. Essa aqui é de verdade? Considerando que deixaram as verdadeiras na Lua, diria que não. Ela pode ser uma de verdade, ela só não foi pra Lua, ué. Deixaram ela aí. Só porque ela não foi pra Lua, ela não é de verdade, Ellie? Fala sério, mano. Merecendo a sonda, né? É uma sonda, mano. Que hora, os trajes espaciais. Refutada. Ao vivo, mano. Sumara, abre pelos dois. Cadê os trajes do Elon Musk, mano, da Tesla lá? Da Tesla não, da SpaceX. Dá pra fazer alguma coisa aqui?
Ela arrancou o chapéu por quê, mano? Ela simplesmente jogou o chapéu no chão, mano. Ah, acho que ela vai pegar o chapéuzinho ali, certeza, mano. Sabia. Que demais. Tem cheiro de quê aí? De espaço. E poeira. Poeira no espaço, mano. São vários diferenciados, mano. Esse daqui é da hora, hein? Esse daqui dá pra eu botar? Pô, esse é da hora também. Gostei, mano. Vambora, Joe. Vou entrar nessa cápsula aí. Vambora. Nossa. Você primeiro. Mano, o bagulho tá fechado há 50 mil anos e tá abrindo mais fácil que as portas aqui de casa, mano. Que porra é essa, velho? Olha a cabeça. Nossa. Louco, hein? Olha só isso aqui. Ah, beleza. Nossa. Olha só, quanto botão tem aqui. Ai, que coisa foda. Cara, imagina só. Feliz aniversário, garota. O que é isso? É uma coisa que deu a maior trabalheira pra achar. Toma. Feche os olhos. Garanto que vai valer a pena. Tá bom. Comigo? Não tem de que, garota. Que tal a gente dar uma olhada por aí? Beleza, eu acho. Aí. Bem-vindo à Terra. Legal.
Que da hora, né, mano? Ah, é o pin que ela botou na mochila, que tem um de na vizinha, não tem? Putz. Nossa, mano. Ou. Oh. Não quero falar nada. Foi muito da hora. Deixa. Vai ter bicho, né? Tem mais coisa de museu ali. Eu nunca fui naquela parte ali. Parque. Vamos lá. Como ali? É que pretende chegar lá do outro lado? Tá dando. Pelo pai. Eu sou louco, velho. Não dá trabalho assim pra todo mundo, é? Desce aqui! Não! Ei, o aniversário é de quem mesmo? Você tem que parar com isso. Eu queria dar um tibum. A gente tem muito o que explorar. Jerônimo! Mandou um Jerônimo, velho. Ai, mano. Jerônimo, mano. Tsukio e abrir pelo sub, Rafael abrir pelo sub também. B abrir pelos dois. Vou chorar. Aí, me dá pezinho. Ah, sei lá, viu? Falou pezinho, não, mano. É isso. Você. Não, pô, empurrão, não, mano. Agora. Pezinho, mano. Vambora, véi. Beleza. Aí. Cara, por algum motivo eu entrei na vibe desse museu. Então, deu ruim. Tem um monte de merda bloqueando a porta. Bom, vê se tem alguma outra entrada. Eu vou dar uma olhada por fora. Tá, se cuida. Se cuida você. Tem muito dinossauro aí. Eu entrei na vibe desse museu, tô esperando, sei lá, sair um dinossauro pra me atacar, tá ligado? Em vez de um zumbi, mano. Tento de história natural. Isso me deixou muito triste, porque como não fizeram um jogo bom ainda recentemente de dinossauro, velho? Ninguém explora esse tema de dinossauro, mano. Fazer um jogo de terror, de dinossauro, sobrevivência. Porra, mano, 2020, mano. Ninguém faz um jogo bom assim, tipo, uma história, tá ligado? Antes que os caras falem Ark. Ark é uma merda, velho. Para, velho. Falando de jogo bom com história, mano. Nada de Ark, velho. Sabia que tinha alguém que ia falar Ark, mano. Sempre tem aqueles lá que fala dinossauro, o cara fala Ark, mano. O Alce. Ah, aguenta aí, bichão. Nossa, um monte de lobo comendo ele. Remake de Dino Crisis? Eu joguei muito pouco Dino Crisis quando eu era mais novo, que eu tinha medo. Mesmo motivo que eu joguei pouco Resident Evil quando eu era mais novo. Mas, mano, ou... Oh. Precisam lançar um jogo com uma história, tá ligado? Não um jogo tipo Ark Sobrevivência, só tipo... Eu matei por eles? Esse cara não teve amor. Né, mano? Turok... Ô, oh, Turok era bom pra car... Turok foi meu primeiro jogo de 64, mano. Minha tia me deu 64 com Turok, mano. Porque eu era criança e minha tia viajava muito a trabalho. Daí ela me trouxe um 64 lá dos Estados Unidos. Ela falou, fala um jogo que você quer. Eu falei, eu quero um jogo de dinossauro. O único que existia era Turok. Escuro pra caralho. Ela me deu Turok, mano. Turok foi o primeiro jogo do 64. Eu tenho até hoje, tá aqui guardado, aqui atrás. Os quatro soldados no portão, o último chorou. Ah, eu matei por eles. Os quatro soldados, é uma continuação daquilo? Tia da Epic? É, outra tia, quase a da Epic. Mas... É isso, né? Merda. O cara já puxou a pistola, mano. A mulher que a gente torturou sufocou no próprio sangue. Biomas da América do Norte. Ih, cara, tá me dando item, mano. Vai dar merda. Tá me dando garrafa, tijolo.
Os andarilhos que invadiram o acampamento só queriam comida. Parece desgraçado. O garoto que correu para a explosão não conseguia impedir. Pessoas na van. O pessoal na van. A gente prendeu eles lá e tacou gasolina. Uns guaxinim. Ah, tem um papel aqui. Cagada. Oh! O que vai ser a porra de um dinossauro eletrônico, sei lá, mano, e o Joe vai estar fazendo meme? Se bem que não tem energia, né? Eu acho. Ai, caralho, que susto. Nossa, um monte de arma, munição. Queremos acabar com o sofrimento. Queremos restaurar a humanidade. Toda vez que sacrificávamos uma parte de nós, nossos líderes diziam, vai valer a pena. Agora o grupo se desfez, sem resultado nenhum por todos os nossos pecados. Pensei que vir pra cá pudesse reacender alguma coisa, dar algum objetivo. Meus pais adoravam me trazer pra cá. É uma das minhas memórias mais antigas antes do surto, diante de toda a crueldade e selvageria. Essas memórias só me deixaram com mais raiva. Não quero mais viver neste mundo, não consigo encarar a pessoa que me tornei. Tá, tem dois lugares pra eu ir. Ali eu tô voltando de onde eu vim ou não? É, tô. Calma. Tem item aqui, eu nem vi, mano. Ali é mais. Tô dando um monte de pano, não sei pra quê. Texto na parede? Não há luz. Não tem luz. Vai fora, mano. Estátuas desgraçadas. Nossa, uma frase que eu diria, com certeza. Ai! Caralho, tá pondo porco, mano! Ah, merda! Um javali, sei lá que porra era essa, velho. Que susto, mano. Eu não sabia se era um bicho, se era um dinossauro. Quer dizer, dinossauro não era, não existe. Mentirosos. Ellie! Eu tô aqui! Que merda foi essa? Foi só um bicho. Ah, vagalumes mentirosos. Bom, vamos logo. Quero acender uma fogueira antes que escureça demais. Anda. Caralho. Oh, esse jogo, né? Seattle, dia 2. Bruno, Bia plus 3. Jefferson Bria pelos 9, João Bria pelos sub também, seja bem-vindo. Calma, ela dormiu aí mesmo. Será que foi o Joe que pintou isso? Foi o Joe, mano. Acho que foi as mesmas pessoas que escreveram aquelas porra na parede, mano. Oh, vai dar pra mandar um chorão. Vambora. Calma. Calma.
Puta, não tem a nota que eu preciso, mano. Não natural. Não vai funcionar. Ih, gente, não dá. Tem que ser uma música mais... Fala uma música aí que é violão easy, assim. Uma música que tenha uma música fácil, assim. Aquelas músicas que dá pra tocar easy, mano. Easy. Evidências? Borboletas? Cifra Clube Borboletas. Vamos ver, vamos ver. É que eu não lembro a letra, mano. Percebo que o tempo já não passa. Percebo que o tempo já não passa. Gente, acho que vamos continuar. Eu não sei o ritmo, mano, infelizmente. É... Fala uma outra música aí, mano, pelo amor de Deus, mano. Esse é bom. Eu não lembro a música, o ritmo, velho. Eu preciso de uma música que eu lembre o ritmo, mano. Evidências? Mas eu também não lembro o ritmo de Evidências, mano. Titãozinho Chororó, deixa eu ver, mano. Quando eu digo que deixei de te amar é porque te amo. Eu não lembro. Ó, quando eu digo que eu deixei... Nossa, velho, nem existe essa letra. BD, mano. Nem existe esse negócio, mano. É, gente, vamos pra próxima, vai. Vamos pra próxima. Vamos pra próxima. Não dá, não dá. Ô, a música do Menino da Porteira foi a melhor até agora, mano. Toca o refrão. Cadê o refrão? Cadê o refrão? Tá, vamos lá, vamos ver o refrão. Vamos ver o refrão. Puta, preciso de um G depois, mano. Puta, mas tem que ser um G entre aspas hashtag ali, mano. Eu não tenho um G hashtag, mano. É, gente, não sei se vai dar não. Eu não tenho um G hashtag, mano. Gente, eu não vou conseguir. Foda-se. Melhor ver qual é. Desculpa. A única música que dava pra eu tocar era... A única música que eu conseguia tocar era a música do... Como é que é o nome, mano? Do Menino da Porteira. Aquela foi a melhor, mano. Foi a melhor. Não dá, mano. Não dá, mano. Aquela foi a melhor, mano. Não, foi bom. O Menino da Porteira foi bom. Para, me respeita, velho. Foi bom pra caralho, mano. Calma, com certeza vai ter mais uma chance de eu tocar. Eu vou preparar uma música no grau pra vocês, mano. Infelizmente não deu dessa vez. Ih, a Dina sumiu, né? Todo mundo sabe disso. Ela vai estar lá em cima no rádio, sozinha. Dina? E nessa loucura de dizer que não me nego, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Nossa, eu não lembro, velho. Eu não lembro nenhum ritmo de nenhuma música. Ah, é o rádio, né? Que susto, achei que era zumbi. Calma, eu me perdi. Como que eu chego no rádio, mano? Ah, meu, minha memória parou de funcionar. Aqui. Aí. Tô bem gata agora, né? Gatíssima. Como consertou? Conexão solta. Antena. Acharam nossa bagunça na escola. Que bom. Esse cara, Owen, ele sumiu. Ou é o que tá com a Abby, né? Sim. Será que o Tommy pegou ele? Pode ser. E ela? Nada ainda. Unidade Romeu, seguir pro local 2. Repetindo, seguir pro local 2. Confirma. Então, os números são lugares. A estação de TV que a gente tava é o 6. Tem muita transmissão vindo do 2, então acho que a base deles é lá. Já ajuda. Olha. Ontem à noite eu... fiz merda. Temos baixa no 14. Todas as unidades reportem. Câmbio.
Aqui é o 13, unidade Lima Tapete. Quantas cicatrizes? Câmbio. Zero cicatrizes. Intruso sozinho. Armado. Intruso sozinho? Tommy. Tommy. Onde é o 14? Não tenho 100% de certeza. Tá, mas onde você acha? Se o 7 é aqui e o 12 é mais pra cá, acho que deve ser em algum lugar por aqui. Hillcrest. Tá. Coitada, mas ela tá zoada, velho. É. Tô mal. Ei. Eu vou atrás dele. Pô, mas deixar ela sozinha aí, tipo... Fica ligada no rádio, tá? Sem comida, sei lá, até o que comer aí. Tá, tá bom. Espera. Me dá a mão. Pra dar sorte. Não acredito em sorte. Eu acredito. Ai, gente, vai dar tudo errado, mano. Óbvio, né, velho? Cara. Nossa, mano. Hillcrest. Tá, Hillcrest. É aqui mesmo? É. Achou. Sim, com certeza. Nossa, esse jogo está impressionantemente lindo, mano. Merda. Pra vir por aqui. Cara, Naughty Dog são imbecis, velho. As regras da Wolf devem ser sempre seguidas. Todas as instruções dos soldados da Wolf devem ser seguidas. Todos os colaboradores da fera serão executados. Já li isso, né? Você pode deixar a área designada com a devida permissão. O toque de recolher está vigente até segunda ordem. Mano, os caras fazem uns bagulho no Play 4 que eu não sei como, velho. Uns bagulho que, sei lá, mano. Só imagino que eu vou ver no PC, mas os caras fazem na porra de um console, velho. Sei lá, velho. Sei, mano. Os caras manjam muito, os caras, velho. Também é dinheiro pra porra, né, que eles têm, então... Mas mesmo assim, velho. Imagina isso no PC, ô, meu sonho, mano. É que não dá, né, velho. Naughty Dog faz os bagulho pra Sony, mano. Imagina, velho, lançar pra PC isso, rodar 200 mil FPS. Meu amigo. Ia ser tão da hora, velho. Primeiro lugar, Boris Legasov. Não sei falar. Legazon? Legazov. Arco! Arco! Arquearia? Não, tem que ter um arco aqui, mano. É questão de honra, velho. Tem que ter um arco aqui, mano. Ah, é o Legolas, mano. Tem que ter um arco. Até que é bem bom. Feliz aniversário, papai. O melhor matador de instalador da quarentena toda. Caralho. Cheio, pra variar, né? Bom. Dá pra eu tunar... tem um negócio ali porque eu não peguei, mano. Bom, tamo bem tunante, hein? Habilidade, capacidade. Cadência de tiro. Cadência de tiro. Qual é a estabilidade da sniper, vai? Foi. Move a can? Ah, esqueci. Era aqui que eu deixava? É, o melhor é esse também. É que não mostra literalmente nada ali, tipo. Minha câmera não fica em cima de muita coisa, não. Tá bom. É isso. Mais uma balinha. Cara, eu tô muito bem no jogo, porque eu não tô gastando minhas balas nem nada. Olha isso, eu tô com 16 balas de 1.
Tô com 11 da outra, 8 de 12, 6 de snipe. Quer dizer, não é muito, né, mas... Mano, cadê o arco do tiozão, velho? Não, ele tem que ter o arco dele em algum lugar nessa casa. Ou em algum lugar aqui perto. Ele caçava instaladora, então ele deve ter morrido e o arco dele deve ter ficado em algum lugar, mano. Eu tenho que achar esse arco. Necessito achar o arco. Precisa de um coldre pra essas pistolas? Preciso também, mas, né? Eu tô explorando bem o jogo, mano. Que eu não achei ainda. Eu não acho que eu deixei... Pô, muita coisa, assim, pra trás. Aí, ó. Cadê o arco do pai? Mano, eu tô full. Não, ele tem que resolver isso. Mete um molota. Pega ali. E o problema de eu estar full é que eu preciso de arma. Uma faca, alguma coisa assim. Só que eu não acho. É isso que tá me deixando full. E se eu tivesse uma arma, eu não ia estar full. Porque eu ia conseguir gastar os bagulhos que eu preciso gastar, mano. Eu não acho arma. Ali foi de onde eu ouvi os tiros, né? Não, mas eu não vou pular ainda, não. Segura. Não, tem que ter um arco aqui, cara. Eu me recuso a acreditar que não tem um arco aqui. Pô. Papelzão. Nas máquinas de lavar tem alguma coisa? Será, mano? Ter bicho aqui, né? Cadê o senhor do arco? Ó, tem uma carta aqui. Ah, mesma coisa. Acho, eles pensam que somos cordeiros. Hora de mostrar as presas. Junte-se ao Wolf. Mais bala. Calma que a gente ainda não finalizou nossa exploração aqui, não, mano. Calma. Uhum. Peguei bastante pílula. Nada aqui. Como que eu entro aqui? Uma parede quebrada ali, então é pelo outro lado. Você tem 30 suplementos. Eu não preciso de 30, eu preciso de 40 pra fazer o que eu quero, não é? Ops. Eu preciso de 40. Nossa, eu preciso de 100, na verdade. Pra eu fazer esses dois aqui, eu vou ficar... Aludo. Nice. Ah, mano, não é possível. Tem que ter um arco. Eu não sou cego. Eu não vou deixar um arco pra trás, né? Cadê o papai atirador de arco? Ou será que o arco tá um pouco mais pra frente? Barbershop. Bonito. Papai, cadê teu arco, mano? Tá aqui em cima? Pior que eu acho que eu olhei tudo já, hein? Gente, vou voltar a última vez lá. Última vez que eu vou voltar aqui. Eu acho que eu vou encontrar o corpo dele mais pra frente, pra falar a verdade. Última vez, só pra dar uma conferida que eu não deixei o arco dele em algum lugar aqui. Boris, arqueiro, não. Não, acho que eu vou achar, mano. Deve estar no corpo dele, é então. É que eu não vi corpo, né? Então eu tô com medo de pular e não voltar mais e perder o corpo, tá ligado? Aí tem item aqui que eu deixei, mas enfim. Não tem o que eu fazer. Eu não acho arma, cara. Pô. Só queria um cano, qualquer coisa, velho. Uma faca, um machado. Qualquer arma, mano. Era o corpo do tiozão. Como eu chego ali em cima? Merda! Muitos desses cuzões. Aguenta aí, Tommy.
Se eu descer aqui, eu consigo voltar? Consigo. Consigo? Consigo. Tá, tá safe, tá safe, tá safe. Toma um banho no gorfo. O que tinha aqui? É um tijolo. Ah, tem um tijolo. Ah, eu desci tudo, porra. Tem um tijolo aqui, mano. Agora sim, mano. Aqui no Diablo 6. Agora tem que ter um arco aqui, mano. Tem nada, mano. Ih, gente, a live tá morrendo. Fala de 12 tofu. Mano, eu tô full de tudo, véi. Meu Jesus Cristo. Tá voltando, gente. Tá voltando. Tá... Ai, caralho, coceira. Nossa, eu tomei uma picada de alguma coisa, mano. Live deu uma morrida pra variar, né, mano? Net Virtua. Aqui tem bala de 12, então preciso gastar minhas balas de 12 pra pegar ali. Tem mais... Uma carta aqui que eu não vi. Tira essa loucura! Boris, no que foi que a gente se meteu? Era pros lobos melhorarem a nossa vida. O exército pegava todos os recursos, controlava o que a gente podia falar, ditava que trabalho a gente tinha que fazer. E até agora os lobos são iguaizinhos. E ainda estão até falando em levar todo mundo pro estádio. Mas, hein? Eu cresci nessa cidade. Eu sobrevivi ao surto na cidade. Eu não vou me mudar pro campo de refugiados pro cuzão me dizer quando eu posso ou não posso ir ao banheiro. O meu lar é aqui. A gente precisa de um plano. Não dá pra aceitar trocar 6 por meia dúzia. Uli. Tá, então Boris era o arqueiro, né? Então foi uma carta mandada pro arqueiro, tá. Eles não queriam fazer parte lá dos Wolves lá. Gostavam do que eles estavam fazendo. É, gente, a internet está querendo... Virar óbito! A internet tá morrendo aos poucos. Bom, já tá. Cadê o Boris, mano? Olha. Aqui. Ah, não. Esse aqui era um baú, mano. Morreu? Não, não. Mano, eu tô cheio de bala. Eu preciso gastar. Eu preciso dar tiro nos outros. É isso. Eu tô matando todo mundo sem gastar bala. E eu não tenho mais como pegar as balas, velho. Eu preciso dar tiro nos outros. Eu não vou mais matar na faca. Eu vou sair dando tiro em todo mundo. Foda-se. Boris. Lobos invadiram o QG da Fedra e encontraram a relação de alistados. Ouvi dizer que começaram a bater nas portas, à procura de soldados. Não vou deixar de me executarem na minha própria cidade. Vou tentar voltar com outro nome assim que a poeira baixar. Não achei o Alf. Deixei a comida dele na sua sacada dos fundos. Se eu não voltar, faz bastante carinho nele por mim. Ele sempre adorou você, a Sofia. E Yolanda. Ai, o Alf. É o cachorro, mano. Ou o gato, né? Sei lá, mano. Eu vou ter que dar tiro nos outros urgente. Cadê alguém pra dar um tiro, mano? Gasta bala, velho. Calma aí, antes de eu seguir aqui. Deixa eu ver quem mais tem pra cá. Amém, ele percebeu? O que que eu percebi? Fuck the wolf. Calma que tem mais coisa aqui pra eu ler. Aqui eu já li? Ah, já li, já li, já li. O que eu faço? Como eu... Ainda é tudo tão recente, eu não devia ter dito aquilo pra ela. Ela vai me tratar diferente agora. Eu sei. Queria que a porra da minha máscara não tivesse caído. Quando foi que ela percebeu que tinha engravidado? Onde é que a gente tava umas semanas atrás? Em Boise? Quase, eu não sei falar isso. Eu lembro que ela vomitou em Kennewick. Isso é demais. Agora a porra toda faz sentido. Os vômitos, o cansaço dela. Mas que bosta, hein, Dina? Por que você não me contou? Por que não confiou? Mas eu confiava nela. O que eu faço? Agora é tarde demais pra voltar atrás. É melhor só fechar a conta e passar a régua o mais rápido possível. Merda de Wolf. Bom, aqui não tem como eu passar, né? Então eu vou ter que dar a volta. Na verdade, é. Eu vou ter que dar a volta mesmo. E nada do Boris, mano. Inferno. Ah, não. Tem que ter um jeito de eu entrar aí. Pô, será que não dá pra eu entrar ali? Será que não dá, mano?
Só queria um arco e flecha, mano. Nossa, ia ser tão bom ter um arquinho e flechinha. Eu vou achar o Boris. Era aquilo, velho? Oh! Nojento. Caralho, cara, é muito bom. Eu tô cheio de absolutamente tudo. Não é possível, mano. Não é possível. Não é possível, mano. Eu tô explorando pra quê se eu sou o melhor explorador do Brasil, mano? Não tenho o que explorar mais, velho. Eu sou muito bom, mano. Eu não gasto bala, eu não gasto arma. Eu tô full tudo. O que que eu gasto aqui? Crafta alguma coisa, pelo amor de Deus, sei lá, isso. Eu tô full de tudo, meu Deus. Ai, caralho, eu sou muito bom. Aí, Tunama. Agora falta só abate furtivo. Não, calma, tem que ter seres humanos aqui pra eu matar. Com certeza vai ter. Tô sairando bala em todo mundo. A gente viu o carro. Ah, vai estar ali em cima o corpo do Boris, mano. Certeza. Porque ele é um arqueiro, né, mano? Ele tinha que estar no high ground. É isso. Cadê? Boris! É, o Boris já tô achando que ele não existe, mano. Ah, que idiotice. A gente devia invadir. Vamos manter o perímetro até segunda. Eu perdi muito item, mano. Ai, os dog, Luísa Mel, não. Tem alguma coisa? Merda. Bora entrar. Vai, garota. Encontra ele. Nossa, pra eu visualizar meu rastro. Tem a ver com a garota da escola? Ia ser uma baita coincidência. Eu odeio esses grupinhos. É uma luta justa, grupão. Esses aí podem se esconder em qualquer lugar. Saquei. Vamos achar ele e voltar pra cá. Não vira. Se você virar, eu vou te bater. Para. Vai. Fala aí, achou alguma coisa? Mas que merda! Mataram a Ashley! Mataram a Ashley! Tem alguém por aqui! Olha essa merda de rua toda! Apareceu alguma coisa? Pera essa pose de cachorro, velho! Cadê o merdinha? Caralho, como que a menina acertou? Muito boa, velho! Tinha ser muito... Calmou. Gente, ela é muito boa, essa mulher. Vocês viram, mano? Caralho, ela desvia de... Oh! Ai, meu Deus, fodeu. Eu preciso me curar urgente. Mais um cachorro. O cachorro encontrou alguma coisa? Tudo tranquilo. Anda, garoto. Nada a resgatar nessa construção. Jesus! Corre! Ela tá na linha! Lá!
você viu? Filha da puta! Eu tô precisando gastar umas balas, velho. Foda-se, vambora. Ela caiu fora! Acha ela, garota! Caralho, mano. Ai, finalmente, graças a Deus. Pronto, agora sim. Desculpa, dogs. Ai, meu Deus. Pronto, gastei umas balas. Já deu pra dar um grau aqui, né? Melhor. Agora se eu achar a bala, pelo menos dá pra eu pegar. Fora que não dá pra eu voltar, né, mano? Da onde eu vim. Da onde eu vim tinha muito loot, mano. Que falsidade? Por que falsidade, mano? Só porque eu matei o dog dos caras? Era eles ou eu, mano? Tô na vingança aqui. Calma que eu não explorei ainda pro outro lado, não explorei nada ainda. Ó, dá pra sair por trás aqui, mano. Tem um monte de caminho secret. Ah. Olha que eu pulei um monte de lugar. Ó, dá pra eu dar a volta nos caras, não precisava ter matado ninguém. Ai, desculpa. Desculpa o caralho, velho. Agora que eu lembrei que vocês fizeram, mano. Esquecido por alguns minutos. Agora tudo voltou à minha memória. E nada de arco e foda-se ainda, né? Nada do meu arco e foda-se. Aí. Uhum, uhum. Não, não, mano. Victor vai pro C, Porsche vai pro 6. Gente, a live tinha dado umas dropadinhas agora, né? Não sei o que rolou, mas já passou, tá? Enfim, se der umas dropadas, não tem muito o que eu fazer. Agora, se der uma caída, uma queda, né, que seja monstruosa, daí eu paro, tá? Mas só foram umas dropadinhas. Não dá muita coisa, né? Umas dropadinhas de leve. Ih, ela é louco! Caralho, mano. Quero uma Brasília. Tem coisa dentro dos carros, mano? Pior que não tem, né? Já quebrei coisa. Ô! Oh! Ô! Oh! Nossa, tem um PC gamer no carro da polícia ali, mano. Ô, oh, essa... Silenciador é... Quebrado, hein? Quer dizer, quebrado não, né? É um nível bom de gameplay, eu diria. E aqui em cima, tem memes? Pô, não dá pra subir ali? Aqui eu já vim? Não, aqui eu não vim ainda. Matei todo... Mas eu gastei mais bala do que eu precisava, mano. É que eu precisava gastar bala, né, velho? Eu tô triste que eu gastei bala, mas... Porra. Se eu não gastasse, eu não ia conseguir pegar mais, né, mano? Olha, eu não entrei aqui. Calma. Aqui foi onde eu matei todo mundo. Como eu não entrei aqui, caralho? Vambora. Fiz isso. Tá dropando pra caramba?
Gente, não tá dropando pra caramba, que dropou 3%. Mas tá dropando um pouquinho mesmo. Mas não tem o que eu fazer, infelizmente. Dica? Mas calma, eu tô explorando ainda. Dica do quê, velho? Dica. Não posso nem explorar que o jogo acha que eu tô perdido, mano. Realmente é pra cá que eu tenho que vir, né? Ali. Calma aí, irmão. Eu já vim, né? Para de me dar dica, eu não quero dica. Será que dá pra entrar ali? Não. Tô explorando. Para, jogo. Delícia. Eu gastei o molotov. Eu matei o cachorro queimado ou eu errei o molotov no cachorro? Eu tenho um problema seríssimo com o molotov nesse jogo. Bom, acho que eu explorei tudo aqui. Vambora. O jogo já conhece você. Vai, fora, mano. Camila, abre pelos 6. Matheus, abre pelos 2, mano. Muito obrigado, mano. Nem curto muito The Last of Us, mas ver você jogando é a melhor coisa que tem. Valeu por alegrar nossas tardes. Você é brabo e o chat também. Valeu, Matheus. Que isso, velho. Valeu por acompanhar, mano. Mesmo não curtindo o jogo. Aí, viu? Já tô me recompondo aqui do tudo que eu gastei. Ela ali! Não tem ninguém. Wolf. Mano, não é possível que não tenha arco e foda-se. Quer dizer, eu sei que tem, mas não é possível que eu passei o arco. Não. Ele deve estar em algum lugar aqui. Cadê o Boris, mano? Cadê o arco do Boris? Não dá pra subir ali? Supera? Lógico que não, cara. Como que eu vou superar o arco, que é minha especialidade no The Last of Us, é usar o arco? Impossível superar. Nossa, essa é a lata de lixo mais leve do mundo, né? Alguém ouviu isso? Não, ninguém. Tão especial que esqueceu dele. Eu não esqueci dele. Eu só não achei ele e eu vou achar daqui a pouco. Ah, mano, por favor, eu tenho que achar esse arco, velho. Eu não posso ter deixado ele pra trás. Calma, era um puzzle isso? Sei lá, mano. Voltei aqui e deu certo. Isso é o que importa. Deu certo. É, exatamente. Olha os capacetes de bike. As rodas de bike. Vai ter uma bike aqui, eu acho. Donação de arma. Vida. Nice. Alan House, um monte de peça ali. Aí, ó. Viu? Tem carta pro Boris ainda. Então o Boris vai estar aqui. Boris, eu sinto muito. O que os lobos fizeram com a Sofia foi uma barbaridade. Eu me sinto meio responsável. Aticei a cidade contra os lobos. Quando a Sofia começou a pichar em cima das regras deles, eu não a dissuadi direito. Escondi isso de você. Pensei que ela fosse parar. Eu sei que você quer se vingar dos lobos. E pode crer que eu também me sinto assim. Mas agora não é a hora. Ainda não. A gente tem que ser esperto. Deixar a poeira baixar. Todo mundo vai seguir seu exemplo pra lidar com a situação. Você foi um dos líderes daqui logo depois do surto. E eu preciso que seja de novo. Não podemos deixar tudo pelo que lutamos ir pro espaço. Uli. A Sofia, velho. Deixa eu ver se dá pra eu tunar. Deixa eu ver se dá pra eu melhorar. Não, não dá, porque não tá aceso, mas... Cara, eu tenho 9 negócios só. Preciso de 60, velho. Ixi, Maria. Tem muita coisa pra fazer ainda. Pra ser sincero, mano. Eu tô bem assim. Eu não vou gastar. Eu vou guardar pra quando eu achar meu arco, que eu vou achar. E daí eu tuno o arco. Mano, eu já achei bicicleta, eu já achei tudo, menos o arco, mano. Eu juro, mano. Eu vou achar esse arco. Vocês não estão ligados. Uma loja de bike aqui, né? Da hora. Ó,
Boris? Mano. Foda-se. Muito bonito, né? Boris? Cadê o Boris, mano? Que isso? Chama! Ai! Ah, meu Deus, a hora que eu me jogar aqui embaixo... Eu tô ouvindo mosca, significa que tem defunto aqui. Defunto significa que pode ser o Boris. Se eu... Eu preciso que alguém apareça pra eu dar tiro. Calma, dá licença. Tem alguém aqui? Eu não devia ter pulado aqui. Trópicos. Bom, sabe o que eu faço com esses trôpegos? Gastei as balas que eu precisava. Tô bem agora? Agora não quero mais gastar bala não, mano. Gastei mais bala do que eu queria, eu acho. Que fedor. Ai, detesto os trôpegos. Eu também não gosto muito deles não, mano. É bom que tem a bala aqui. Gastei todas minhas balas, mano. Gastar 7 pra pegar 2. Não, talvez a conta não bata, mas às vezes a gente tem que perder pra conseguir ganhar, né? Pense nisso. Aí, ó, achei mais uma. Às vezes as nossas vitórias estão nas pequenas derrotas. Já pensou nessa frase? Sabe quem disse isso? Puta, eu devia ter gastado bala de 12, mano, pra pegar essa daqui. Leon. Disse isso. No episódio 118 do Cadê a Chave. Cadê o arco do Leon, mano? Tem que estar aqui, velho, em algum lugar. Ó, dá pra pular ali, hein, mano? Na maldade. Tem que dar pra passar por baixo do lugar ali também. Calma aí, que eu sinto que eu deixei alguma coisa pra trás ainda. Sinto que eu não explorei tudo que deveria. Eu pulei ali. Aqui não tem mais nada? Não. Eu sou muito explorador, né? Por isso que eu tô cheio de loot. Ela se joga muito bom. Banheiro já entrei. Aqui o Boris. Certeza, ele vai estar aqui. Eu tô sentindo o cheirinho dele morto. Boris? Sabe quem que é esse? Boris. Houve alguém correndo atrás de mim? Ah, é o Boris, mano. Ele adorava essa revista, mano. Almanaque do Caçador. Nessa edição, 15 miras para rifles de caça. Análises e notas. 10 dicas essenciais para esfolar um cervo. O Caçador de Barganhas. Como achar bons preços para facas, câmeras, óculos de visão noturnas e mais. Olha, eu sei achar bom preço. É só entrar no kabum.com.br, velho. Código Alanzoca. Opa, nova melhoria. Precisão. A gente já manda aquele edge, né, mano? Uhum. Deixa eu ver o que dá pra melhorar aqui. Desbloqueei o último, hein? Aumenta a estabilidade da mira, mais velocidade de movimento ao mirar, alcance do modo de escuta, prender o fôlego e habilidade bloqueada. Aquisição de uma arma específica é pré-requisito. Eu sei que... Não, liberou mais um ainda. E a
arma específica? Seria um arco e flecha? Eu tô ouvindo zumbi, não gostei. Ah, tem zumbi ali. O que é isso aqui? Vem me pegar, seus cuzões. Eu não. Cara. Não vira. Se virar é tonto. Se virar é trouxa. Se virar é trouxa. Se virar é trouxa. Você me larga. Você me larga. Vem. Toma essa faca. Uma garrafa. Tem mais, né? Não acabou os zumbis. Aqui eu já vim, mano. Eu não lembro onde eu vim, onde eu não vim. Não vou entrar em tudo. Não, aqui eu não vim, mano. O que é isso aqui? Um salão de beleza, velho. Nossa, eu tô em casa, mano. Mais oito. As expressões dela, a expressão de todo mundo tá muito boa, mano. Dá pra eu sentar aqui e fingir que eu tô fazendo meu cabelo? Que triste. Boris? Boris? Que é isso? Será que desbloqueia essa porta? Ah, meu Deus, eu ouvi alguém gemendo. Tem bicho aqui dentro, né? Caralho, Naughty Dog. Na moral, vocês são milionários pra fazer uma caixa de cachorro aqui voar, mano. Na moral, velho. Jogo fa... Caiu a caixa. Meu Deus, tem um primo dele também que não queimou. Eles apagaram! Meu Deus, eu fiz merda! Foda-se. Bom, tem que ter algo muito bom aqui dentro pra eu ter gastado dois molotov. Eles estão trancados há anos. É o Boris! E a família dele! Nossa, tem que ser o Boris, mano. Cadê o arco do Boris? Eu sei que existe o arco. Tem um cofre ali que eu preciso dar senha. Né? Mano, tem que ter. Dois mole pra isso? Não. Tem que ter algo bom no cofre, mano. Vai ter o arco do Boris. Eu preciso gastar urgente bala de 12, mano. Cadê a anotação que tá o cofre aqui, mano? Eita, então, cheque o carburador. Ó, 1, 2, 3, 4. Cheque com sal. Peça mais 9. Ligue pro Tom. É Tom, mano. Qual que é a senha do cofre, mano? Putz, eu não sei a senha desse cofre não, mano. Ih, gente. Não, tem que ter algum secret aqui pra falar do cofre. Ou na rua, né? Na casa. Eu não explorei tudo ainda. Eu posso dar uma explorada antes de voltar aqui, né? Ou tá aqui embaixo, secreto. Não tá. Dá uma explorada aí nas casas, vai. Eu não explorei tudo ainda, não. Auto repair.
Vamos ver, pode estar em qualquer lugar. Eu já entrei aqui. Aí, ó, achamos. Pronto. Aí, o cofre. Uli, você sabe que Hillcrest vai ser sempre nosso lar, mas depois que atirar na Sofia, achamos melhor ir pro estádio com os outros. A gente tem que pensar em nossos filhos. Família Brandman. PS, vimos o Boris faz algumas horas. Tentamos conversar, mas ele parecia estar no mundo da lua. Fala com ele, tá? Espero que vocês venham com a gente. Estamos seguindo os traços do Boris, hein? A gente vai achar o Boris ainda. Aí sim. Um estúdio de tatuagem. Cadê? O que você sabe? Ah, tá. É, eu gastei meus molotov, mas já recuperei meus molotov. Eu acho, né? Ah, não, mano. Mas ali era melhor gastar molotov do que gastar bala, eu acho. Será que essa era 1, 2, 3, 4 mesmo? Por causa da... Tava numerado, né? O único número que tinha era 1, 2, 3, 4 e tinha um 9. Gente, eu queria fazer um teste, mas eu tô com medo de morrer. Se eu chegar por trás do carburador, mano, será que ele explode? Quem que é carburador, mano? Falei errado, velho. Carburador não. Como é que é o nome do bicho, velho? É um só? Ai, que saco. Mais um. Dois, né? Ah, não. Aquele lá é runner, tá. Por favor, não, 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 não. Será que ele me viu? Onde que eu tinha deixado as balas de 12? Agora, eu não lembro. Lá na oficina, né? Oh! É aqui a senha. Achei. Tá lá. É isso. Essa é a senha. Se liga, quando o Dale vier, ele vai te pedir o código, mas nem precisa dar, porque ele vai te pedir de novo umas 8 vezes. Vai lá na oficina com ele e abre você o cofre. A combinação é 308265. Alguém tem que levar um papo com a mulher dele. Sei que ela quer que... Sei que ela quer acreditar que ele vai melhorar, mas a gente tem que ser realista. Ouvi dizer que na base da Wolf tem médicos de verdade. Ninguém ia culpá-la se ela fosse embora. Só o Boris, mas né, foda-se. 308265. Nice, nice. 308265. Eu tamo melhorando, viu? Achamos a combinação. Seria o arco, né? O pior que eu acho que não vai ser o arco. Não, não. Oh! Ah, não. Tá. Eu tava seguindo em frente. Eu não quero seguir em frente. A gente ainda tem coisa pra explorar aqui. Eu já explorei? Eu não lembro, mano. Minha memória apagou. Não, aqui não. Não lembro aqui, não. Porém, sim, eu já tinha quebrado isso. 38265. Vambora. Acho que é só lá que falta, né? Pra falar a verdade. É o estúdio de tatuagem. Olhar. Como eu chego na escada? Escada? Caralho, mas eu já acabei de passar lá. É que eu não fui ainda, mano. Calma. Tá com pressa, velho. Life cycle. Ah, não. Aqui é a bicicleta. Acabou de passar no negócio. Esqueci o nome. E aqui embaixo? Tem coisa? Não. 38265. Eu lembro. Gente, cadê o cofre? Ah, tá. É aqui, né? Vamos lá. Live do Lentinho. Lentinho, mano. Só porque eu jogo mais explorador, cara. Passou? 65, né? Não. Cadê o arco? O que você tem pra mim? Ai, o coldre de pistola. Agora nice, sim. Vambora.
Agora sim, The Double Pistols, man. Caralho, mano. Falar pra vocês que rendeu, hein, essa... Esse local aqui, mano. E tinha mais bala de 12 em algum lugar, não tinha, mano? Tinha, só que eu não lembro onde. Aqui. Aqui, ó. Pronto, vamos pra escada agora. The Last of Us tem que jogar pra apreciar o jogo, não rushar. Pois é, mano. Tem que jogar pra explorar. Ainda o do 1... Você não perdia muita coisa não explorando, mas esse... Você simplesmente rushar... Você perde muita coisa do mundo, que é bem legal, né? Conhecer mais do mundo, o que aconteceu no lugar. Por onde eu vim... Eu não vim. Mais uma carta aí, ó. Tanto de carta que a gente pega. Uli, foi o Boris. Eu o vi atirar naquela patrulha da Wolf em frente à van deles. Meu Deus, eu sei que mataram a filha dele, mas ele acabou de... Sofia, né? A filha dele? Mas ele acabou de condenar todo mundo. Só tem um jeito da gente safar dessa, entregar o Boris. Eu sei que ele é amigo seu, mas se os lobos atiraram na menina só pela pichação, imagino que vão fazer se acharem que a gente tá cobertando o sujeito que matou 3 deles. Vamos nos encontrar no lugar de sempre depois do toque de recolher. X. Tá, ah, na frente da van deles, falou, né? Mas... Meu Deus, tô full. Tesoura, não sei nem porque... Enfim, né? Mas eu não vi ninguém que morreu por causa de arco e flecha, né? Então, eu acho que ainda não chegamos no corpo do Boris. Vamos ver. Já estamos perto. Talvez dá pra eu melhorar alguma coisa. Ah, bate furtivo mais rápido e discreto. Acabou, mano. Acabou. Nossa, agora a gameplay vai... Que isso, adote uma escada, mano. Bom, por favor, que eu não tenha deixado o arco pra trás. Opa. Apareceu alguma coisa aqui? Eu tô louco. Você sabe. Hã? De onde vem essas flechas? Será que é mais pra cima que eu vou encontrar ele? Aqui não tem onde eu subir. Mano, eu tô achando que esse arco vai estar escondido, mas com certeza faz parte da história eu pegar ele. Sei lá, mano. Eu vou encontrar ele agora. Tlu, tá ligado? Nossa. O que foi isso? O arco? Ah, merda. Tomara que tenha sido você, Tommy. Tomara que não tenha sido o Boris, mano. Que eu quero o arco do Boris. Vamos ver os ataques mais rápido, como vai funcionar. Calma que tá difícil a situação, mano. Ei! Caralho! Harry Potter! Ah.
Inferno, cara, não quero gastar bala. Vai, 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 faz alguma coisa. Só não vem pra cima de mim. Ai, errei. Eu falei! Só não vem em cima de mim! Onde você vem? Em cima de mim. E há 37 lugares diferentes pro zumbi passar, mano. Ele vem pra onde? Pra cima de mim, mano. Só acho que eu tô safe, mano. Boris? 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 Gente, tô com medo de deixar o arco. Tem que pular esse muro, mas eu não quero. E se eu voltar lá só pra ver? Não, não é lá, não é lá. O Boris matou eles ali, mas o Boris não ficou ali. Ele só matou eles ali. O Boris continuou em frente. E agora eles estão atrás do Boris, mano. Provavelmente essas explosões... Não, se bem que faz tempo aquilo, né? Tem coisa secret aqui. Procura andar? Se eu tô, mano. Tô procurando pra caralho, mano. Vou voltar mais um pouco, só por precaução. Olha em cima, olha em cima! Tem nada. Não, o Boris não é aqui, mano. Não é aqui, não é aqui. Não é aqui. Não é aqui. Não, não é aqui. Não é aqui, não é aqui, não é aqui. Vambora. Já passou, você perdeu o arco? Tá bom. É o que diz você, tá? Quem que falou isso? Deixa eu ver. Quem que falou isso? Só pra gente saber quem a gente vai banir quando eu achar o arco. Puta, acho que eu não volto nunca mais agora, hein? Hip. Por favor, bora. Boris. Boris. Mais uma carta. Caralho, o braço dela. Brainstorm, mano. Nossa. Homem verdadeiro, aqui o Sato. Inteligência 80, força 40, afiliação nenhuma. Um bilionário com sede de adrenalina e gosto por tecnologia. Brainstorm adora se meter em perigo pra salvar o dia com as suas invenções. Só que tem um porém. Ele só age quando você decide como ele deve agir. Pelo aplicativo de heroísmo crowdsource chamado Justify. Justify. Quem será o próximo inimigo que ele enfrentará? Você decide. Herói neutro. Caralho. Você manda um zap pro cara falando o que ele faz, o cara vai lá e faz, mano. Tipo, você decide mesmo. Cadê o Boris, mano? Tenho certeza que o arco dele vai estar aqui. Que isso? Vendo de vestido, mano? Liquidação, descontos de outono, ofertas imperdíveis na Rosemount hoje. Traga este cupom e ganhe 25% de desconto no total da compra. Ô, vou levar, hein, mano. 25%, velho? Um monte de abelha aqui, deve ter corpo. Vou pegar isso? Ah, que dá. Então, eu recuperei minha vidinha. Ai! É o Boris! Tá na mão, mano. Achamos o Boris. Tá na mão, achamos o Boris. A live tava dropando bem na hora que achamos o Boris, né, mano? Tudo calculado, velho. Ó o Boris aqui, ó. O Boris se transformou, mano. É. Vai servir. Nossa, agora eu tenho 207 armas diferenciadas. Receitas bloqueadas, flechas. Ah, dá pra eu craftar flecha, mano. A pior coisa que eles não fizeram no jogo 1, que não dava pra fazer. Agora dá, finalmente. Tá, deixa eu... Ah, já botou o arco ali. Tá, arco e 12, perfeito. Agora sim eu tô na minha gameplay, mano. Ah, caiu. Eu não explorei o resto da casa. Ah, por que fazer isso? Eu nem explorei o resto, porque eu falei... Ah, mano. Nossa, tô muito triste, velho. Cadê o cara que falou que eu tinha passado?
O que é isso aqui? É pra eu treinar com arco? Jeito criativo de usar os manequins. Deixa eu ver. Legal. Eu vou gastar minhas flechas mesmo. Pra pegar de volta essa. Não perdi o jeito. Nossa, cadê o ativente? Ai, se tô baludo, hein? Você viu? Tô falando, sou muito bom de arco, velho. Tá graça, não. Agora sim, mano, tô na minha gameplay. Aí, apareceu outra intrusa, uma garota. Tá vendo ela aí? Não, mas aquele fudido tá por aqui. Merda! Estamos atrás de duas pessoas! Que porra de fumaceira é essa? Ele explodiu um caminhão nosso. Mano, ele leva o cachorro na coleira, que da hora, mano. Só encontra eles. Eu quero os intrusos aqui, porra! Mano, foda que vai ser muito difícil eu matar o cachorro com o cara, né? Desculpa. Alguém me viu, alguém me viu. Você não vai entrar aqui, você não vai entrar aqui, você não vai entrar aqui. Você não vai entrar aqui, você não vai. Ei, garoto, qual o problema? Parejou alguma coisa? O cachorro chorou porque o dono dele morreu, foi isso? Chorando porque eu matei o dono, velho. Nem fudendo. Ah, mano, eu não quero mais jogar. Quem tá me vendo? Não enxerga o cachorro. Vai, vai, vai. Cadê você? Gente, eu tenho que fazer isso. Eu tô... Ah, mano! Ai! Pô, quebrou minha flecha, nem fudendo, mano. Eu não precisava ter gastado minha flecha. Não vou mais matar o cachorro nunca. Bom, então já aprendemos como é que funciona os cachorros. Matou o dono, ele fica triste ali e não faz nada. Quer dizer, faz, né, se eu chegar perto, obviamente, mas... Nossa, eu tô matando bem mais rápido agora, né? Nossa. Nice, gostei.
Alguém aqui em cima também.